Quem brigou com você? Mamãe, papai e mamãe, você brigou comigo. Eu briguei com você? É. Por quê? Você pegou minha bala, você brigou comigo. O que eu peguei? Você brigou comigo. Eu briguei com a neném, porque a neném estava batendo na irmã. Você não estava batendo na Duda? Não. O que você fez na Duda? Não pode brigar com você? Sim. Vamos pra casa dormir. Não, vamos comer papá. Vamos comer papá e depois vai dormir. Não, vou comer papá e vai tomar suco. E depois vai dormir. Vou tomar suco. Então, você vai comer papá, vai tomar suco e dormir. Não, vou comer suco. É. Quem brigou com você? Foi você. Papai e mamãe. Quem? Você brigou comigo. Eu briguei com você? É. Aonde? Eu briguei com a minha mãe, depois eu brigou comigo. Aonde que o papai brigou? Por que o papai brigou com você? Quando eu brigou comigo. Por quê? Você pisou na mão da Maria Eduarda e eu briguei com você? É. Mas não pode pisar na mão da irmã. Faz dodói. Hoje eu briguei com você? É. Você vai pisar na mão da irmã de novo? Não, eu vou comer papai e tomar suco. Você vai comer papai e tomar suco? É. Mas não pode pisar na mão da irmã, tá bom? A Duda não brigou com você. É mesmo, você, papai e mamãe, hoje brigou comigo. A Duda não brigou, não. É sim, você, papai e mamãe. Papai e mamãe? É. E a Duda? Pai. A Duda brigou com você? Não.